Muito boa tarde. Vamos então dar início ao terceiro dia do curso de verão. E este terceiro dia começa com a conferência da professora Maria Adélia de Sousa, que eu vou muito sucintamente apresentar, sendo certo que a professora Maria Adélia, digamos, é uma pessoa que não nos deixa indiferentes. Nós só tomamos contacto pessoal e direto com a professora Maria Adélia relativamente há pouco tempo, há cerca de uma década, mas embora os anos tenham sido relativamente escassos e escassas os contactos que tivemos, o impacto das conversas que tivemos, o impacto da relação deixa uma marca profunda. A professora Maria Adélia, sobretudo para nós que estamos do lado cá do Atlântico, surgiu um pouco paulatinamente depois da edição em 1993 de um livro, ou dois livros, que são dois livros gêmeos, que foram publicados por ela e pelo professor Milton Santos, que foram marcantes e que eu confesso que na altura não me apercebi, valorizei mais o nome de Milton Santos e não tanto digamos, a pessoa que com ele organizou essas jornadas, a professora Maria Adélia, mas dizia eu que esses livros chegaram-me à mão, ainda há bocadinho conversando previamente, citámos o nome do colega António Gama. Foi ele que me fez chegar e que me deu, digamos, esse primeiro lamiré. Posteriormente, relações que fomos tendo com o Brasil, apercebemos não só da importância da professora Maria Adélia, que com Milton Santos acabou por lançar a Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Geografia, ANPEJ, um quarto século de caminhada, iniciativa que congrega outros colegas brasileiros que connosco participam neste evento. A professora Maria Adélia, entre os vários contactos que fomos tendo, foi sempre, pelo menos eu tenho que dar este testemunho pessoal, foi, digamos, perfeitamente marcantes, quer o encontro que tivemos no Maranhão, em Salvador, à tarde, no Rio Vermelho, e em 2014, em Coimbra. Quando veio participar no curso de verão. A professora Maria Adélia tem colaborado com o Centro de Estudos Ibéricos várias vezes, não só dessa vez que esteve presencialmente, mas através de outras colaborações em vários textos que tem generosamente enviado para publicar nas diferentes edições que o SEI publica, quer. E, digamos, nas três coleções que edita, quer na revista, quer na coleção Iberografias, quer no Transversalidades, no catálogo, a professora Maria Adélia tem tido sempre uma presença. Tem sido sempre um. Tem a sua presença. Eu não sou a pessoa mais informada para falar sobre o vasto currículo da professora Maria Adélia, contudo, gostaria de deixar dois ou três apontamentos. Portanto, a professora Maria Adélia faz a sua graduação na Universidade de São Paulo. Faz o seu doutoramento em Paris e faz a sua livre docência na Universidade de São Paulo com um trabalho, A Identidade da Metrópole, a Verticalização de São Paulo. Estamos a falar de 89, portanto, final dos anos 80, quando, digamos, estes temas ainda estavam, digamos, a gatinhar, a dar os primeiros passos. Foi professora da Universidade de São Paulo, na UNILA, em Campinas, doutor honoris causa em algumas universidades do Brasil, especialista em planeamento urbano e regional, com algumas obras, aqui eu destaco apenas o território brasileiro, Usos e Abusos, que recentemente publicou. Eu teria mais a dizer, mas vou encurtar esta apresentação para o seguinte. Parece-me razoável concluir, pelo menos é o que eu sinto, dos contactos que temos tido com a professora Maria Adélia,
que a professora Maria Adélia não deixa de ter, digamos, um carinho muito especial por Portugal e, sobretudo, não só pela geografia, mas também pela literatura e até por alguns poetas portugueses. A este propósito, eu gostaria apenas de citar uma poetisa que faz um pouco também esta ponte entre os dois lados do Atlântico, que é nem mais nem menos que a Sofia de Mel Brainerd Andersen, e no livro Geografia, ela diz o seguinte: "Gosto de ouvir o português do Brasil, onde as palavras recuperam sua substância total, concretas como frutos, nítidas como pássaros. Gosto de ouvir a palavra com suas sílabas todas, sem perder sequer um quinto de vogal. O mar tornou-se de repente muito novo e muito antigo, num arquipélago nebuloso e medido, tempo antigo, lembrança demorada, Brasília, propondo aos homens de todas as raças a essência universal das formas justas." Eu termino apenas esta sucinta apresentação da professora Maria Adélia dizendo o seguinte: muito obrigado, professora Maria Adélia, por estar connosco neste regresso, mesmo que virtual, à nossa casa comum, que é o Centro de Estudos Ibéricos. Bem-vinda e muito obrigado por estar connosco. Muito obrigada, Rui. Boa tarde aí, bom dia aqui ainda, a todas e todas que nos acompanham. É uma alegria muito grande voltar a Portugal, a Coimbra, a Guarda e a Salamanca e a tantos outros lugares, ainda que virtualmente, não é? Para me reencontrar com os amigos e colegas do Centro de Estudos Ibéricos, né? Em particular, eu agradeço ao Rui, que está sempre comigo, nos falamos quase que semanalmente, trocamos ideias, e também com Lúcio, com quem estive recentemente ainda numa mesa redonda lá nas Alagoas, na Universidade Estadual de Alagoas. Também ao Valentim, que já fazia mais tempo que não via, muito feliz de revê-lo, ainda que virtualmente. E ao Virgílio Bento, que eu conheci lá no Maranhão e depois estive com ele aí quando participei em 2014 de um curso do Centro de Estudos Ibéricos. São amigos daí que não me esqueço e que guardo, cuja amizade guardo com muito carinho. E também Jorge Gaspar, tive o privilégio de poder assistir à conferência dele logo na abertura, que me presenteou com Unamuno quando eu estive aí. Adoro poesia, é um dos meus vícios, né? Mas eu também não posso deixar nessa saudação inicial prestar minha homenagem a um grande mestre, né, da geografia portuguesa, que tive a honra e o privilégio de conhecer e ter a companhia dele por um dia todo e uma manhã, que foi António Gama, de quem guardo aulas incríveis sobre epistemologia da geografia, sobre a geografia de Portugal, porque ele foi minha companhia durante um dia todo no ônibus, nesse magnífico trabalho de campo que esse curso organiza com tanto primor, não é? Então, minha homenagem a António Gama, uma saudade muito grande, e através dele eu homenageei todos os meus colegas portugueses. Eu vou pedir ajuda, então, dos colegas para a projeção dos. Aqui é proibido falar em PowerPoint, porque ele tem um papel histórico muito triste na história do Brasil recente. Eu queria dizer. Foi muito. Eu disse o que eu poderia dizer numa reunião que tem como tema novas fronteiras, outros diálogos, cooperação e desenvolvimento. Aí eu me baseei em três caminhos. Primeiro, em três inspirações, quatro, para ser mais clara, porque eu jamais me deixo não ser acompanhada por Milton Santos, meu querido colega, mestre e amigo, que também nos deixou. E por dois outros aqui, que eu considero muito importante, dois portugueses,
E duas frases deles me deram coragem para escolher o tema dessa minha fala. E a minha própria coragem e ousadia, que não me abandonam, que é carregar comigo algumas hipóteses de trabalho, e a que eu vou, sobre a qual eu tratarei hoje, uma delas que me acompanha há 50 anos, e diz respeito à lida com o território brasileiro e ao planejamento territorial brasileiro. E nessa luta eu tenho sido derrotada, salvo uma pequena vitória tida em São Paulo, lá pelos início dos anos 80, com uma ideia que tive, que acabou sendo implantada na cidade de São Paulo, que foi a de subprefeituras. A minha tese é tornar clara a ideia de que o planejamento democrático e que a democracia pode valer-se do uso do território para se constituir e se institucionalizar. Então, eu faço uma discussão desde o início dos anos 80, contrapondo o planejamento setorial, tal como ele é organizado no mundo todo, exceto uma pequena experiência no governo de De Gaulle, na França, mas o planejamento é sempre setorial, os ministérios são setoriais, as secretarias de Estado, as prefeituras, toda a gestão é setorial, e é bom que seja, mas a estratégia não pode ser setorial. Então, é uma tese que eu coloco do planejamento territorial versus o planejamento setorial, por isso o título da minha fala, O Grito e a Explosão do Território Brasileiro, vou falar do Brasil, que conheço mais ou menos, para apontar uma característica que, lamentavelmente, jamais nos abandonou e que, ao contrário, e sobretudo no presente do Brasil, só se agrava, que é o tema das desigualdades e da seletividade socioespacial. São temas que são fáceis na política para fundamentar discursos, né? Todo político de oposição, depois da obra do Milton, resolve introduzir a palavra território onde quer que seja. Eu espero fazer uma fala rigorosamente científica, geográfica e também vinculada ao planejamento territorial. E, no meio de tudo isso, deixar aberta uma questão sobre esses debates urgentes, que é o tema também desse nosso curso de verão, sobre fronteiras, limites e o mundo contemporâneo. E termino essa minha breve apresentação, introdução, dizendo que tenho muito orgulho de estabelecer um diálogo com o Centro de Estudos Ibéricos, por ter trabalhado na UNILA, Universidade da Integração Latino-Americana, cujo projeto eu acompanho até hoje bem de perto. Fui a sua primeira pró-reitora de graduação, portanto, junto com meu querido reitor da época, professor Elcio Trindade, um cientista político gaúcho, que foi também reitor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul e que me convidou para participar da sua equipe quando da fundação desse magnífico projeto que é dessa universidade internacional, porém mantida pelo governo brasileiro, que é a UNILA, não é? Então, eu vou começar lendo duas frases que, com a minha coragem, com o apoio da obra do Milton e aquilo que eu prossigo através do seu uso, eu queria pedir a vocês um minuto de tolerância, porque eu vou ler duas frases que estão neste magnífico livro que lhes presta homenagem, a Eduardo Lourenço e a Virgílio Ferreira. Logo nos primeiros capítulos, que se intitula Caminhos Cruzados, tem duas frases de ambos, e que eu me, com todo respeito, eles me inspiram, porque eu consegui apreender o sentimento deles nessa frase ao falar das suas terras. E é como eu me sinto agora, como brasileira, trazendo o Brasil e compartilhar com os portugueses e com todos aqueles que nos assistem os problemas que vivemos neste mundo em franca transição, né? Esse é o tema da discussão. Então, eu começo com o Eduardo Lourenço, abro aspas, quando ele diz:
Esta beira foi o Portugal profundo, o Portugal do arado, da cruz e da espada confundidas. Como era a lei do tempo, terra e gente em luta, como uma natureza avara, a minha não, a minha é abundante. Como ganhando com suor e sangue o que ninguém lhe dava de graça e sempre pronta para ir, não para o mar, mas para além dos mares, para os sítios que nem sonhos avistam. Fosse o Brasil, fosse o Oriente, fosse a Austrália, fosse o Canadá. A frase continua, é longa, mas eu paro por aqui. A única diferença entre nós é que aí a terra na beira, a terra era avara. Gaspar falou disso outro dia. Aqui a terra é abundante, só que ainda não nos pertence. Essa é a diferença. A nossa luta continua deste mesmo jeito, relatado por Eduardo Lourenço. E Virgílio. E então, abro aspas para Virgílio Ferreira, e então olho pela janela, o que fazer? Recuperar todo o espaço do meu reino. Rei expulso, degradado, eu. Dou a volta à casa toda, dou a volta à vida toda, e é como se um desejo de a totalizar, a ter na mão. Ter a imagem visível de tudo quanto a construiu, rever-me nela para levar comigo. Aos 80 anos hoje, eu me sinto como Virgílio Ferreira nessa frase. Mas vamos lá, a minha fala, cujo tema, então, é o grito e a explosão do território brasileiro, desigualdades, seletividades socioespaciais, que vão fundamento aquilo com o que eu vou concluir, que são alguns pontos de encontro da minha forma de pensar o mundo hoje, com essa excelente oportunidade que o Centro de Estudos Ibéricos nos dá para convergirmos de cada Atlântico até aí na Europa, alguns problemas que ainda temos que enfrentar, nos quais o conceito de fronteira e limite nós vamos ter que derrubar ainda. Então, vamos lá. Se puder, já eu vou avisando, e quem está me ajudando, se puder passar, porque eu não sei como fazer, a não ser que me ensine. Então, o roteiro da minha fala, eu vou fazer uma pequena introdução, focando, aprofundando um pouco essa breve fala que fiz. Depois vou tentar, como há colegas que não são geógrafos, certamente assistindo esta sessão, eu vou querer dar uma fundamentação teórica, espero ser clara e continuar a ser professora, que sempre fui, o item 2 e o item 3, que fundamentam teoricamente essa minha leitura que farei do meu país, trazendo o Brasil como meu caso empírico, para advogar a tese do enunciado, não é, dessa minha conferência, e chegar ao ponto, que é o item 4, de uma das categorias com as quais eu estou trabalhando ainda e pesquisando ainda, que é o conceito de lugar proposto por Milton Santos, onde ele distingue os tais espaços luminosos e espaços opacos. Essa dinâmica do lugar, Milton construiu um bonito edifício epistemológico para a sua geografia nova, da qual eu sou seguidora e estou tentando avançar, inclusive, a partir dos pensamentos do Milton, né? Até chegar às minhas considerações finais. Eu fiz uma apresentação muito bem ilustrada, com muitas cartografias e fotos, para aqueles que não vieram ainda ao Brasil, ou que não conhecem muito o Brasil, ou que não estão atualizados sobre a geografia do Brasil contemporâneo, eu pude, então, dialogar com eles a partir da minha tese, da qual eu insisto, sou perdedora. É difícil implantar o planejamento territorial, mas me disse um dia o Darcy Ribeiro, que também foi um grande perdedor na educação e nos estudos sobre a identificação do povo brasileiro, o último almoço que fizemos junto com Milton, ele e eu, ele me disse: Adélia, não se preocupe, nós somos perdedores, mas felizmente não estamos do lado dos ganhadores. É um alento
para esta velha geógrafa e combatente geógrafa. Vamos lá, por favor, com o primeiro slide. Se eu conseguir apertar aqui alguma coisa e mudar, eu posso fazer. Será que eu consigo? Bom, eu começo agora. Falei de Eduardo Lourenço e de Virgílio Ferreira, e o terceiro personagem que me inspirou muito é Guimarães Rosa, um grande escritor brasileiro, sui generis, com seu estilo, mas de quem eu sou leitora fervorosa, e ele me ajuda muito a fazer a geografia que faço. E eu tirei essa frase porque eu acho que ela converge através desse personagem importantíssimo da obra de Guimarães, que é Quelemén, né? Um apelido, digamos assim, de um sertanejo do interior de Minas, né? Lugar, abro aspas para Guimarães Rosa, lugar sertão se divulga, é o que eu estou fazendo. É onde os pastos carecem de fechos, onde um pode torar 10, 15 léguas, sem topar com casa de orador. E onde criminoso vive seu Cristo Jesus, arredado do arrocho de autor. Sertão é o sozinho. Compadre meu Quelemén diz que eu sou muito do sertão. Sertão é dentro da gente. Inspirações de Guimarães Rosa para o que eu vou dizer. Então, por que que eu estou colocando esses três autores? Dois intelectuais, Guimarães, que era médico, escritor e que foi embaixador nosso na Europa durante muito tempo. Eu falo de um país continental, um país onde o sertão, nesse sentido de Guimarães, ainda está muito presente. E um sertão que permite ações tanto brasileiras quanto não brasileiras, e que intensificam e geram aquilo que eu vou chamar aqui de explosão do território, até hoje, desde 1500. Então, que território é esse, o território brasileiro? Onde ele começa? Onde ele acaba? Qual é a nossa fronteira? Eu me lembro quando tive aí, a noção de fronteira do brasileiro é praticamente inexistente, é uma coisa lá longe. E ainda é uma coisa perversa, dominada pelo descontrole. A gente só vê fronteira no mapa, no atlas. A gente não vive fronteira. Eu tive a experiência de viver a fronteira por 2 anos, quando morei em Foz do Iguaçu, para instalar o Nila em 2011, 2010, 2011, 2012. E eu confesso a você que eu custei a aprender a dormir à noite, sem ficar assombrada. Porque a tríplice fronteira Brasil, Paraguai e Argentina não é para qualquer um. Então, eu constatei lá o que é a ideia da fronteira e amenizei e introjetei em mim que, muito pelo contrário, a fronteira pode ser o lugar da construção do novo, pode ser o lugar da paz e da tranquilidade, mas aprendi, sobretudo, que com toda a sua ilegalidade, no caso da Tríplice Fronteira, ela é fonte de vida, sobretudo dos pobres. Então, é com esse alento que uma brasileira geógrafa, que vive num país continental, vem discutir na Guarda, em Coimbra, em Salamanca e a partir de Portugal, a sua experiência com as fronteiras e com o território ainda cheio de sertões. Vamos lá, o próximo slide, por favor. Eu queria deixar aqui claro que esse país continental, repleto de sertões, é um país cuja soberania é extremamente frágil. Eu ousaria dizer quase inexistente, e eu vou argumentar. Onde o território, o seu uso, ainda são
tratados, lidados e governados com políticas setoriais, portanto, políticas onde as negociações se tornam mais fáceis e a presença do poder e das empresas hegemônicas é muito grande. Então, nós somos um país ainda jovem, não temos nem 600 anos ainda, né? Faremos logo, logo. E a categoria de análise que eu trago para essa reflexão é aquele conceito criado por Milton Santos, de território usado. A palavra território sozinha, ou território brasileiro, precisa ser muito bem calibrada e muito bem discutida. Eu vou falar aqui de dois conceitos de território que eu adoto como fundamento do meu pensar para esta palestra e para os cursos que eu tenho dado, é aquele de território usado. O uso, portanto, é que qualifica o território, e ele não existe de outra forma. Por quê? Aí entra o Sartre na parada, o Jean-Paul Sartre. O território usado é um direito à existência. Saindo da barriga das nossas mães, nós passamos a ter o direito existencial de usar. Não usá-lo é crime, é impedimento à existência. Então, essa ideia genial do Milton Santos de dizer que o território usado é o território abrigo da nação, é o meu território abrigo, o território brasileiro, e sobre ele eu tenho todos os direitos, uma vez que o mínimo que posso ter como ser humano ou todo ser vivo é o direito à existência. Então, eu queria que esse primeiro ponto ficasse claro e que, portanto, o território usado fosse adotado por nós como categoria de análise social. E não, e aí teria que voltar a Nietzsche, teria que voltar a Sartre, teria que voltar a tantos, permaneceram na forma e na função, sem entrar nas outras categorias que Milton Santos vai propor, categorias de análise do espaço geográfico. Outro parênteses aqui, o espaço geográfico não pode ser confundido com a paisagem. O espaço geográfico não é aquilo que é visto. Na obra de Milton, que eu acato. Aquilo que vemos é a paisagem, até onde a vista alcança. O espaço geográfico é proposto por Milton como uma instância social. Tal como a cultura, a política e a economia. Como instância, é aquilo que se impõe a todos e a todos. Mas vocês podem me perguntar, mas você acabou de falar que a coisa mais importante é o território usado? O Milton diz que são sinônimos. Eu acho que não, e começa aqui uma divergência com o meu querido mestre. O espaço geográfico como instância, ele está acima. É igual o conceito de modo de produção do Marx. Por que Marx precisou criar o conceito de formação econômica e social? Para poder historicizar a sociedade e para poder historicizar a formação e a constituição do capital. E Milton vai, a partir também dessa inspiração, criar um conceito que eu não vou ter tempo de falar, não sei, muito rapidamente, quando eu entrar no Brasil, que é o conceito de formação socioespacial. Milton foi um gênio. Eu sou suspeita, quando eu defendo e advogo a obra do Milton com muita paixão e com muita garra, é porque eu acho que Milton traz aquilo que Michel Foucault chama de o discurso verdadeiro, não é? Então, o espaço geográfico é o espaço da vida humana na superfície do planeta. Sejam os humanos quais forem, estejam eles onde estiver. Acontece que nós vivemos em sociedade e, quando o espaço geográfico se historiciza, ele o faz através dos usos do território. Então, o território brasileiro tem a sua especificidade, como o território português tem a sua, como Cabo Verde tem a sua e como tantos outros têm as suas. Então, há essa distinção do meu ponto de vista, e é assim que eu trabalho, o conceito de território usado. Território usado brasileiro é um, território português é outro, território francês, japonês ou americano, são feitos pelas nossas histórias, por aquilo que vamos elaborando
nas relações e nos conflitos sociais que nos possibilitam existir usando o território. Essa é a minha compreensão. E eu vou voltar a isso daqui a pouco, não é? E o Milton define o que é um espaço geográfico. Ele diz que é um indissociável sistema de objetos e sistema de ações. Há uma indissociabilidade entre objetos e ações. E esses objetos e ações que constituem o espaço geográfico podem ser estudados, dizia eu, e acho que não terminei, por 4 tipos de análise. A forma, a função, a estrutura e o processo. Toda, pensar em espaço geográfico, nós temos que pensar e examiná-lo sobre essas 4 categorias de análise do espaço. E, historicizando, nós especificamos essas 4 categorias pelos usos específicos dos nossos territórios nacionais, cujos usos são feitos, insisto, a partir das nossas lutas e dos nossos confrontos e das nossas relações sociais. E aí é que entra o domínio da ação. O Milton diz que esse processo de constituição do espaço geográfico é feito através de uma reciprocidade ou de uma redutibilidade entre o mundo dos objetos, que ele vai chamar de tecnoesfera, porque os objetos são cada vez mais técnicos, e de uma psicoesfera, que é o domínio das ações. Todo objeto técnico ou toda uso do território, toda a constituição e produção de paisagens, essas sim são produzidas pelos usos do território, e essa redutibilidade entre as intencionalidades, ou seja, entre os sistemas de ações. Um apanhado muito breve sobre a importantíssima teoria da geografia de Milton Santos. Não é? Então, eu vou chegar no domínio das ações no final da minha fala e, finalmente, eu acho que quando nós superarmos e entendermos e democratizarmos as possibilidades do uso do território, é que nós liquidaremos com essa cidadania mutilada. Né? E nós vamos construir o cidadão perfeito e não o consumidor mais que perfeito, segundo frases do Milton Santos e conceito de Milton Santos, que é o que nós temos hoje, né? Uma cidadania mutilada, representada por consumidores, né? Por cidadãos consumidores. E são esse sistema de análise que me permite dizer que o território grita, porque ele é sempre impactado por usos do território a partir da determinação das empresas e dos governos que as representam. E os governos que a representam e as grandes empresas que dominam o território brasileiro continuam surdos aos gritos e mesmo aos uivos do território. Vamos lá, por favor. Feita essa parte teórica, eu vou voltar mais um pouquinho mais adiante, mas eu queria introduzir essas questões logo agora. Por favor, o próximo slide. Aí está o esquema teórico do que eu disse, eu vou passar bem rapidinho. O Milton propõe, e com toda a razão, que quando estudamos e usamos essa palavra território, cientificamente nós tenhamos o cuidado de separar o uso do território como abrigo, que foi esse que eu falei até agora, que é aquele da nação, é aquele histórico, e o uso do território como recurso, que é o território como moeda de troca e que é o interesse, que é o território que obedece aos interesses das empresas, enquanto que o território como abrigo obedece aos interesses da nação. Quem ainda não constituiu uma nação independente, e há povos que nós sabemos que sequer têm território, embora se constitua em ação, estou falando do povo palestino, não é? Essa proposta teórica do Milton nos ajuda a constituir métodos científicos com muito rigor, né? Então, esse território usado como recurso, que é o território vigente no Brasil, é um território que precisa ter fluidez e é um território que precisa ter alta densidade técnica informacional para que ele funcione no mundo globalizado, no mundo da internet, no mundo da informática.
o território fluido das infovias, das hidrovias, das ferrovias, das rodovias eficientes, de ponta, asfaltadas e não estradas de terra, como ainda temos em boa parte do território brasileiro. Então, optar politicamente, como fazem todos os governos, de situação ou de oposição, pela constituição da fluidez do território, e o dinheiro do orçamento nacional é único e ele não aumenta com a rapidez necessária as demandas de um povo produzido por essa estratégia de constituição do território fluido e denso tecnicamente, arrebanha boa parte do orçamento público para esse tipo de projeto, deixando o território usado como abrigo ao léu. E eu vou exemplificar aqui com argumentos empíricos muito consistentes. Esse território abrigo, ele é viscoso, ele não é fluido, ele é lento, porque ele não tem rede nenhuma técnica. Ele não tem esgoto, ele não tem rua asfaltada, ele não tem telefone. Felizmente, o celular eliminou esse problema de comunicação no mundo pobre e aí reside um sistema de ação sobre o qual eu falarei mais no fim e que me dá muita esperança, como deu ao Milton, para o futuro do mundo. Mas isso vai ficar para o fim e eu acho que é um ponto de encontro com esse projeto maravilhoso do Centro de Estudos Ibéricos. E nesse espaço que é viscoso, as coisas todas são rarefeitas. Existe muito pouco. Esses espaços, Milton chama de espaço opaco, onde não tem nada, só que a maioria da população vive nele, contra os espaços luminosos, radiantes, mas são seletivos. Aqui está o fundamento dos dois conceitos que titulam a minha fala. Seletividade socioespaciais, feita pela fluidez e pela densidade técnica, que institui o seu correspondente às desigualdades socioespaciais, fundamentada na absoluta rarefação e constituição dos espaços opacos. Vamos lá, um pouco de teoria, mas não custa nada, não é? Para que conheçam, inclusive, a potência da geografia do Milton Santos. Vamos lá, por favor. Disso que eu acabei de dizer, da fluidez e da opacidade do território, eu vou desenvolver mais da fluidez, que é o que nos interessa, para eu poder argumentar a questão da seletividade e da desigualdade. O Milton criou esse conceito de meio técnico, científico e informacional porque ele é o fundador do espaço fluido, do espaço das empresas, porque ele existe, esse meio. Eu não vou dar uma aula importante sobre o conceito de meio tão caro à geografia, que começa lá com o meio natural, depois vem o meio geográfico, usado pela geografia humana, instituído, inclusive, por Sorre e pelos geógrafos franceses, no racha que teve com a geografia alemã. Depois, o meio técnico, que Sorre vai trabalhar muito bem e teve uma influência muito grande na obra de Milton Santos. E, finalmente, a proposta de Milton, contemporaníssima, que é esse de meio técnico, científico e informacional, cuja definição está aí, mas eu já falei, ele coincide com a ideia de espaço fluido, de fluidez. Então, o meio técnico é a extensão territorial cujo uso do território é feito prioritariamente por toda a tecnologia de ponta, seja lá no sistema de objeto que se quiser construir, seja ele rodoviário, ferroviário, social, construção de uma escola, de uma creche, de um hospital, de uma rodovia, de uma ferrovia, de um aeroporto, de um porto, usando, e o Brasil os tem, altamente modernos, mas são espaços seletivos, ali onde interessa a expansão do modo de produção capitalista. Eu vou mostrar isso nos meus mapas, né? Aqui embaixo está a definição do Milton, vai ficar, e eu espero que as pessoas tenham interesse em obter essa minha apresentação, e eu fico sempre às ordens para responder a toda e qualquer questão, né? Então, o meio técnico-científico é o território usado por todas as tecnologias de ponta.
E o Brasil é um país que penetrou, sim, desde os anos 70, quase junto com o mundo inteiro, na tal da modernidade, que eu não adoto como uma definição que me ajude em alguma coisa, porque no meu país e no mundo, e os franceses já têm escrito muito sobre isso, toda modernização é incompleta, seja pela complexidade que a modernidade, o moderno envolve com a sua história, e nós aqui, nos confins do mundo, conhecemos sempre processos de modernizações incompletas. Nunca chega tudo primeiro, nem tudo junto. Tanto é que há segmentos de modernização que nós ainda não conhecemos, e o mundo todo. A modernidade existe para a empresa, não existe para a sociedade. Vamos lá, por favor. Então, guardem esse conceito de meio técnico, que ele é primoroso, para compreender a seletividade socioespacial e as desigualdades que nós não consideramos que sejamos só social. Não é só de classe, é de direito a existir, ao uso. Você fala de classe de pobre, é uma abstração. Mas vai lá na paisagem do pobre, como eu vou mostrar aqui, para você cair na real, como nós dizemos aqui no Brasil. Saber de fato o que é pobreza, que não é um discurso político. Faz parte do real concreto da existência da maioria dos povos. Né? Então, eu vou começar com a minha cartografia, que vou passar mais rápido, mas que eu espero que vocês entendam. Né? O mapa à sua direita, ele fica coberto, não é pela... Mas depois vocês poderão ouvir. Mas tudo aí, eu quis apresentar a gente brasileira usando o mapa da esquerda, as densidades, um conceito que eu não uso muito, porque aqui no Brasil ele fica tão esquisito você dizer que na Amazônia a densidade ocupacional é de meio habitante por quilômetro quadrado. Isso não serve para nada, não é? Mas daí ele dá uma ideia de densidade de ocupação. Onde tem mais gente, onde não tem ninguém. Né? Daí o primeiro da esquerda. No centro, a população rural brasileira, e aqui na direita, a urbanização brasileira. Eu vou depois mostrar esse mapa da direita de forma melhor. Só isso já revela as desigualdades de ocupação do território brasileiro com os tipos de população, urbana, rural e a densidade por quilômetro quadrado. Pode passar, por favor. Guardem como eu vou toda hora estar grifando a questão das desigualdades, que são da formação territorial brasileira e que são desigualdades sociais e territoriais. A velocidade com que as coisas acontecem nos confins do mundo é que, às vezes, os europeus não conseguem imaginar. E nós não conseguimos acompanhar o mundo por conta dessa velocidade. O esforço que precisamos fazer para, daqui do fim do mundo, acompanhar o centro do mundo é enorme. E precisamos acompanhar. O que nós queremos é que a recíproca seja verdadeira. Não é? Então, veja o que acontece com a urbanização brasileira. Eu fiz até uma cópia, sabendo que poderia, eu não poderia me lembrar das datas. Esse mapa da direita é de 2010. Portanto, em 50 anos, em meio século, o que acontece com a urbanização do território brasileiro? É de uma aceleração enorme, não é? Ocupação. Pode mudar, por favor. Eu estou apresentando a gente brasileira, população urbana, rural, densidade e urbanização. Aqui eu quero que vocês vejam a sobreposição que vai tendo em certos subespaços da formação socioespacial brasileira, falando o nosso geografês miltoniano correto, a sobreposição que vai havendo e a contradição que há entre a localização dos pobres e a difusão do meio técnico, científico e informacional. Então, eu apresento agora a vocês as pessoas extremamente pobres no Brasil, de 1991, governo Fernando Henrique Cardoso, até 2010, governo do presidente Lula. Eu não vou ter tempo, mas vocês depois, com calma, por favor, olhem as cores, quanto mais intenso o vermelho, mais pobre. O que há de 91 a 2010
uma diminuição dos pobres no centro-sul brasileiro significativo e um adensamento, uma melhora nos pobres de certos estados do Nordeste, mas um agravamento e um empobrecimento muito grande dos pobres da região norte, e chama atenção para o estado do Amazonas, que esteve na ordem do dia agora, na crise da pandemia do coronavírus, e eu vou voltar a ele daqui a pouco. Então, guardem esses três mapas e o vermelhão do norte com aquilo que eu vou apresentar aqui para diante. Pode passar, por favor. Estou lhes apresentando a gente brasileira. Veja aí, aqui as pessoas também mais pobres, é o mesmo mapa, eu devia ter cancelado aquele. Aqui eu botei um ao lado do outro para perceber. Pode passar. Peço desculpas, porque eu sou péssima revisora. Ainda hoje de manhã eu estava atormentando o Rui Jacinto, mas eu não consigo fazer revisão, nem de texto, nem cartográfica. Vamos lá, por favor. Veja, então nós temos aquele tipo de distribuição da gente brasileira, e agora eu trago aqui para vocês uma distribuição, o mapa da esquerda é da natureza, aspas, racial, como vulgarmente se chama, do povo brasileiro, né? Em azul, os brancos, o Brasil tem uma especificidade, né? Para chegar ao negro, a gente custa muito, né? Verde são os pardos ou mulatos, como nós chamamos aqui, misto de branco e preto. Os pontinhos vermelhos dos pretos, que, aliás, é a maior população brasileira, pardos e pretos, hoje já. Os amarelos, que não dá para ver muito nessa representação, mas quando olharem mais de perto poderão ampliar o mapa. E os indígenas, né? Os indígenas estão detalhados no mapa da direita. Eles foram exterminados praticamente, não vamos discutir isso aqui, mas apenas para que tenham uma ideia que os indígenas estão distribuídos por todo o território brasileiro ainda, em minorias minoricíssimas no sul e no sudeste, mas em maiorias significativas, especialmente na Amazônia, e hoje eles estão clamando por vida, né? Então, vejam como é interessante, e quero que olhem para depois eu chegar no Brasil de hoje e ver o que acontece com esses povos pardos da maioria do território brasileiro, não é? Os brancos reduzidos ao sul e ao sudeste, não é? E os pretos disseminados por todo o território brasileiro, porque eles chegaram aqui, como todo mundo sabe, com o comércio dos negros e a escravidão lá nos primórdios, século XVI, XVII. Vamos lá, por favor. Eu acho que é importante vocês terem essa contextualização, essa distribuição dos povos. Isso aqui é uma foto, à noite, do que é o meio técnico, científico e informacional brasileiro, que é esse a luz mais acesa, e a configuração, que é outro conceito do Milton, que é a extensão da ocupação do Brasil, como que o Brasil vai abrindo frentes pioneiras até hoje, né? A ocupação ilegal da Amazônia e o número de incêndios e tudo mais que acontece ainda hoje, liquidando com o território de povos indígenas, são essas luzes mais claras que a gente consegue ver com essa magnífica foto de satélite, sobre a qual dá para dar vários cursos a respeito do uso do território brasileiro, né? Mas é para vocês verem que até à noite dá para se perceber a intensidade da seletividade socioespacial do território brasileiro e da amplitude das desigualdades, mesmo no estado de São Paulo, que aqui está, que é o núcleo central da iluminação, há manchas, especialmente aqui, Vale do Ribeira, terra do atual presidente da República, aqui, bem onde está a flecha. Então, para vocês terem uma ideia da operacionalização desse conceito de meio técnico, científico e informacional, que genialmente o Milton nos propõe para estudar e destrinchá-lo através da distribuição dos sistemas técnicos, das infraestruturas, das empresas e das pessoas, né? A dinâmica dessa ocupação e dos direitos que vão tendo ao uso do território, e por isso que eles
Vai lá, por favor. Então, agora eu vou lhes mostrar, de fato, o que é o meio técnico, né? Já está definido. Então, o meio técnico é o conjunto de todas as redes materiais que segue junto aquilo que há das elites, né? O técnico científico informacional, quem tem acesso? Muito pouco povo ainda, mas as empresas e os professores, não é? E nem todos os professores. Está uma tragédia o ensino à distância no Brasil, no ensino médio, no ensino fundamental e no ensino superior. Nós somos surpreendidos do dia pela noite de termos que dar aula pela internet e boa parte dos professores universitários brasileiros não tem ainda computador. E o governo não fez nenhuma política para que os meus colegas possam ter acesso a este tipo de equipamento. Está aí a cara. Então, aqui está o sistema de distribuição de energia elétrica, ele está, vejam bem, isso aqui é a rodovia que une a BR, me esqueci agora o nome, que eu estou com a cabeça ruim, mas, de qualquer forma, nós temos aqui no litoral a BR-101, aqui é Belém-Brasília, importante, ela sai daqui de Brasília e chega até Belém, e o resto do território, com algumas... As nossas informações para pesquisa estão sempre defasadas, no mínimo de 10 anos. Nós ainda não tivemos o recenseamento que deveríamos ter feito no ano passado. E a divulgação dos dados do recenseamento no Brasil demora 5 anos. Aí fora, eu consegui obter informações sobre o recenseamento brasileiro 1 ano depois, nos meus contatos com os meus colegas franceses, e aqui eu tinha mais dificuldade. Para vocês terem uma ideia de como é a operacionalização, inclusive da possibilidade de se fazer ciência aqui no Brasil, mesmo com a internet, não é? Então, vamos lá. Aqui eu coloquei energia elétrica, aqui eu coloquei todo esse mapa grande da direita, que tem o título do IBGE, é todo o sistema de logística, vale dizer o sistema rodoviário nacional, porque nós temos pouquíssimas ferrovias, né? A presidenta Dilma tentou retomar o sistema ferroviário brasileiro, que vai muito lentamente se restabelecendo, né? E aí, junto, eu botei algumas outras informações nesse pequeno mapa de outros sistemas de objeto para que vocês... Mas eu quero que vocês vejam o desenho, não dá para interpretá-los, que há uma nítida concentração dos sistemas do meio técnico científico informacional no sul, que vai aqui em direção ao norte, mas quando você sai da energia elétrica e vem para os outros sistemas, ele para aqui em Minas, meio que no sul de Minas, e ele começa a se desviar aqui pelo centro-oeste em direção à Amazônia Meridional, onde hoje nós temos aqui os grandes conflitos de terra e de queimadas e tudo mais. Esse aqui, esse eixo que começa no Rio Grande do Sul e vai até o sul do Amazonas, é o que eu considero o atual eixo de modernização do território brasileiro. O eixo rico, o eixo mais importante e o eixo onde os conflitos ainda são muito grandes, em função de ocupação e de relações sociais para a implantação das empresas modernas, que são quase todas internacionais, e as articulações que elas têm que fazer com as empresas brasileiras, seja no sentido de adquiri-las, seja no sentido de torná-las dependentes das grandes empresas, através de sistema de cota para venda de cana, para venda de leite e tudo mais, que os meus colegas da assim chamada geografia agrária conhecem mais do que eu, como também os processos de expulsão e tudo mais de trabalhadores rurais e de gente de pequena propriedade agrícola, que são massacrados em todo o território brasileiro, por esse avassalador processo que acontece ainda hoje no território brasileiro. Então, guardem, por favor, esse eixo de modernização, que ele se repete em qualquer um dos mapas,
e a intensidade dos sistemas técnicos e do meio técnico, científico e informacional, que tem sido garantido o seu funcionamento por todos, absolutamente todos os governos, exceto o atual, porque ele não está fazendo absolutamente nada, e nós ainda estamos num desgoverno total. Não conhecemos, elegemos um presidente da República sem conhecer o seu plano. E deu no que deu. Mas não é esse o tema da minha fala. Eu só estou argumentando que o território brasileiro, a ossatura do processo que ainda chamo de desenvolvimento, eu também sou crítica, seguindo o meu orientador de mestrado, que foi Celso Furtado, que desmistificou um conceito que ele mesmo ajudou a criar, que é o de desenvolvimento. O desenvolvimento não é um conceito democrático. Aqui no Brasil ele não se aplica, mas aqui criaram o neodesenvolvimento. Quando a gente não sabe o que fazer, a gente põe o neo ou o des e vai dizendo mais do mesmo, não é? Comentários da Maria Adélia, essa mulher que todo mundo vai aos poucos conhecer. Vamos lá, por favor. Vejam o que acontece. Eu mostrei o meio técnico-científico. Olha aí quando eu pego a renda per capita. Eu devia ter botado o PIB, mas é a mesma foto. Aqui está o meio técnico denso, que sai lá do Rio Grande do sul do Brasil, e ele percorre aquele caminho que eu indiquei, onde está toda a logística, onde está a energia elétrica e onde está o sistema rodoviário. E aqui eu trouxe à direita como caminha, esse é um mapa do ano 2000, eu não tive tempo de atualizar, porque eu tenho tido muito trabalho nos últimos tempos, mas vocês conseguem enxergar como a logística da internet também caminha em direção ao centro-oeste brasileiro e o nordeste, o litoral, para onde diziam os nossos portugueses que aqui chegaram no início da nossa descoberta, que nós caminharíamos do mar para o interior, só que agora o mar está sendo totalmente esquecido pelas políticas de governo e quem não se esqueceu ainda do litoral são as grandes empresas hegemônicas de turismo europeias e norte-americanas e japonesas que estão chegando aqui com grande intensidade, né? Especialmente no atual governo. Então, vamos lá para vocês irem vendo como a cartografia ela vai exibindo isso que eu chamo de explosão do território para os pobres, né? Ou o grito do território que é feito pelos pobres. Vamos lá, por favor. Essa demonstração, não é? Eu estou falando aqui da constituição do meio técnico científico informacional e da ação das empresas. Pode mudar, isso aí é só uma chamada, que eu vou agora, então, começar, de fato, a mostrar o reverso da medalha, né? Mas eu não posso começar a fazer isso se lhes dizer e mostrar um argumento contundente de onde estão localizadas as empresas brasileiras. E se elas aparecem na Amazônia, em Manaus, ou em Boa Vista, em Roraima, ou em Macapá, ou em Belém, ou em Porto Velho, ou em Boa Vista, aqui isso significa também a ação de grandes empresas, em Manaus, claro, é uma zona franca, e nós não temos muita notícia das empresas menores e de todo o círculo grande é porque tem um número significativo de empresas, e onde tem um número significativo de empresa, tem também um número importante de grandes empresas internacionais, multinacionais, transnacionais, como se chama hoje, né? Então, veja como as cartografias vão se sobrepondo, não é? E as desigualdades e as seletividades socioespaciais que são ditadas pela expansão do meio técnico, científico e informacional, ficam mais do que evidentes, não é? Vamos lá, por favor. Então, vamos começar a falar do grito do território, né? Esse eixo de modernização que eu lhes disse, que sai do Rio Grande do Sul, chega até São Paulo, Minas, e depois vira para o Centro-Oeste, é o grande centro de expansão do agronegócio brasileiro. É o que nos ajuda
a participar da contabilidade internacional, a nos garantir como nação, porque somos um grande exportador de matéria-prima, seja vinculado à agricultura, seja vinculado a recursos naturais e a minério, não é? Então, é com isso que nós ainda nos apresentamos ao Brasil. E, apesar disso, ainda os governos e alguns colegas têm a audácia de chamar este país de país emergente. Ele é assim, ele é cheio de emergências. Os economistas inventam cada nome para desconsiderar a realidade, que eu confesso que me assusta, né? Nós não somos emergentes, nós somos, sim, um país pobre. Um país que, como mostra esse mapa da esquerda, ainda tem um alto índice de probabilidade de escravidão, que a toda hora, quando nós temos no Ministério Público do Trabalho algum procurador ou corajoso, ele vai e desmonta acampamentos. Um mês atrás, nós assistimos dois desses lá na Amazônia. Até hoje, até hoje. Esse é o drama, o grande drama da história do Brasil, que começa com a escravidão e continua até hoje, com os mulatos, com os pardos e com os pretos em todo o território brasileiro. Isso se prova cientificamente com dados oficiais. Isso que está aí é dado oficial. E aí eu contrapus que coincide. Onde tem probabilidade, claro, que eu peguei um argumento extremo, o da escravidão de brancos, pardos e pretos hoje, né? E você vê onde está. Peguei dois produtos do agronegócio, pecuária. Nós vendemos carne para o mundo inteiro, para a China, e soja e tudo mais. Então, veja, né? E na Amazônia, em toda essa área limite da Amazônia legal, onde as instituições ainda não chegam. E aonde entra o agronegócio e a exploração de minério, Serra Pelada, a busca do ouro e tudo mais. Não é? E é importante dizer que todas essas zonas mais distantes, elas sempre têm um destacamento do Exército Brasileiro, das forças, especialmente do Exército e das Forças Armadas Brasileiras, dos comandos, como a gente fala, é muito importante. E os militares nessas áreas têm um poder muito grande, maior do que o dos governadores e dos prefeitos, em alguns casos. Então, essa é a realidade. Por isso que chegamos em 2021 onde chegamos. Isso não é produto de uma mágica. Isso é produto da história e que o território brasileiro e as cartografias brasileiras escancaram. Mas não se ensina geografia direito e nem cartografia direito no Brasil. Vamos lá. Então, eu começo apresentando as desigualdades socioespaciais. Trago mais um argumento para falar o papel do agronegócio. Agora, vocês imaginem, a agricultura e o Ministério do Meio Ambiente, a articulação que eles têm que ter. E nós temos uma crise nesses dois ministérios, em favor, contra, aliás, a democracia brasileira. Mas eu não quero fazer a discussão política. Vejam, a pessoa está com dificuldade de ouvir, eu vou falar mais alto. Vejam aqui, eu peguei a produção de soja, a grande commodity brasileira que nos sustenta no concerto das nações hoje, como ela segue exatamente a extensão do meio técnico, científico e informacional e dá uma prova cabal daquilo que eu digo de extensão desse eixo de modernização incompleta do Brasil, que começa no Rio Grande do Sul e vem até o Pará e o Amazonas, até invade aquilo que nós chamamos de Amazônia Legal. Então, está aí mais um argumento escancarado da seletividade socioespacial, onde está a logística e toda a infraestrutura do território brasileiro, e, claro, o outro lado da seletividade, que é o das desigualdades socioespaciais. Vamos lá, por favor, eu vou caminhar um pouco mais depressa. Mas eu acho que os argumentos, né,
estão aí. Então, um país rico como esse, eu nem trouxe produção agrícola, produção de minério, nem nada, porque isso os jornais dão notícia séria, né? Eu quero discutir é a perversidade que o mundo globalizado traz para os países pobres. Há um livro importante do Milton, que eu recomendo aos portugueses que leiam, Por uma Outra Globalização. É uma interpretação de um intelectual do Sul a respeito da tragédia que a globalização e a expansão do meio técnico-científico no mundo trouxe para os países pobres, porque junto com o meio técnico-científico, para que a globalização e os processos globalizados funcionem, eles carecem do meio técnico. Sem a informação, não teria globalização. Sem a internet, não teria globalização. Então, vejam as repercussões, né? O Milton fala que nós vivemos o mundo da fantasia, tudo é uma beleza, o progresso chegou, então todo mundo vai ter acesso a tudo, e sobretudo à informação. Felizmente, muitos têm, mais do que outrora. Então, o mundo como fantasia, né? O mundo como perversidade, que é isso que eu estou mostrando para vocês do Brasil, e a possibilidade de, desse mundo perverso, a gente construir uma coisa nova, que é que eu vou mostrar no final da minha fala. Vamos lá, por favor. Então, eu vou mostrar agora umas fotos para mostrar o Brasil de hoje escancaradamente. Essa foto aqui é de Tiradentes, um dos núcleos coloniais, que é uma joia brasileira, uma cidade que tem ainda conjuntos e objetos técnicos coloniais desde 1600, 1600 e pouco, 1700, né? Feita ainda por construtores portugueses, por mão de obra qualificada. O Sérgio Buarque de Holanda, se não me engano, ele tem um texto muito bonito, se eu não estou confundindo os autores, no livro dele, Raízes do Brasil, né? Aqui no meio, o Brasil de hoje, a cara do Brasil é a do shopping center, como existe em qualquer canto do mundo, e com toda a modernização possível. No consumo vulgar e no consumo de massa, nós recebemos aqui o que o Prada produz ou o que os grandes costureiros do mundo no dia seguinte, né? E hoje, inclusive, comprado pela internet. Temos a maior e mais importante arquitetura e urbanismo do planeta. Somos competentes nisso, sim, né? Mostro aí uma joia que eu considero da arquitetura brasileira, que é a Igreja da Pampulha, em Belo Horizonte, para não continuar sempre também na belíssima Catedral de Brasília, que eu também gosto muito, né? Mas isso aqui é o Brasil do bem. Mas tem também o Brasil do mal. O Brasil da perversidade. Isso aqui é um fato recente, de 2015, a foto da esquerda, que é o rompimento da barragem de Mariana e depois teve Brumadinho. Eu costumo fazer uma caricatura: o estado de Minas Gerais é o nosso estado mais rico em minério, ouro, pedras preciosas, ferro, o que vocês puderem imaginar. E ele vem sendo explorado há muito tempo, né? E de vez em quando desmorona alguma coisa lá em Minas. Eu costumo dizer que que me desculpe os mineiros, eu fui feita em Minas. Fui só nascer em São Paulo e voltei para Minas. Portanto, eu sou mineira. O estado de Minas, ele parece uma tábua de tatu. Ele é todo esburacado. Qualquer dia desaba o estado de Minas, porque ele tem sido explorado intensamente, não é? E os usos do território são reveladores, eu vou mostrar aqui. Essa casa aqui é do Vale do Jequitinhonha, essa casa aqui da direita, da dona Calu. Ela existe, real e concretamente. Então, você tem no Vale do Jequitinhonha, no Nordeste de Minas e no Norte de Minas, índices de pobreza tão ou mais intensos do que em muitos lugares do Nordeste brasileiro. Em homenagem ao meu colega Zé da Silva, que eu estou vendo aí agora se mostrando, fico muito grata com a presença dele, meu querido colega e amigo. Vamos lá, por favor. Então, eu começo a falar das perversidades, não é? E continuo, porque o Brasil é um país de desastres permanentes. Nós temos cheias permanentes, nós temos hoje, graças ao desenvolvimento da climatologia brasileira, começada no IBGE e depois muito dinamizada e aprofundada por um colega meu da USP, o professor Carlos Augusto Figueiredo Monteiro, um dos grandes
climatólogos brasileiros, nós temos séries estatísticas de previsão de enchente que é inimaginável o Brasil ainda ter enchente, se ele é um país emergente. Como eu vou mostrar. Então, esse tipo aqui à esquerda, desabamentos, a toda hora tem, ou de prédio mal historiado, ou de desabamento de serra e de morro, como temos sempre lá nas serras do Rio de Janeiro e em outras, pelo Brasil afora. Enchente em cidade, ainda quando tinha orelhão. Hoje, com celular, isso aqui se chama orelhão. Postos de telefone público distribuído em muitas cidades brasileiras que salvaram muitas vidas, diga-se de passagem. Hoje, eles estão raros, né? Queda de ponte, isso é usual, a toda hora, toda hora. Raios aqui em Ribeirão, como eu lhes disse, passa por aqui a frente intertropical, Campinas, pega uma faixa grande aqui do sudeste brasileiro, que tem tempestade de raio, que tem ventania, que tem tromba d'água, como tem aqui em Souzas, a 5 minutos aqui da minha casa. Né? E ventania, nós temos isso. Então, é um país que tem todos os benefícios do clima tropical, do clima subtropical e do clima temperado, e todas as desgraças também. Nós somos um país complexo, muito complexo, por conta da sua continentalidade e da sua multilatitudinidade, né? Muitas latitudes num país só. Governar um trem desse centralizadamente não é fácil. Daí a minha tese do planejamento territorial contra o planejamento setorial. Não é versus, versus é muito brando. Eu não vejo um candidato a presidente da República, a prefeito ou a governador falar que ele vai montar um planejamento territorial, ou seja, respeitar e ouvir a vontade das pessoas lá onde ela vive, lá onde ela mora. E hierarquizando, porque há equipamentos raros, isso me ensinou Michel Rochefort, na sua tese de doutorado em 51, que há equipamentos raros que não precisam estar em todos os lugares, porque não há tantas ocorrências da desgraça extrema na sociedade. A desgraça extrema, ela será eliminada pelas condições básicas de vida. Um pequeno abrigo, 3 refeições por dia, e é o mínimo que um governo tem que oferecer a seu povo. E a descentralização territorial, só a descentralização territorial. Os caras falam em descentralização administrativa e não bota um computador para um professor lá do interior de Pernambuco, para homenagear o Zé da Silva, que está dando aula sem ter computador. Como é que ele faz? Milagre? Sai berrando? Então, esse é o Brasil de hoje também. Vamos lá, por favor. Então, é um país que, apesar da sua riqueza, ele tem uma crise permanente agora, muito agravada pela pandemia, que até hoje o nosso país não tem uma política nacional para enfrentamento da pandemia no Brasil. E nós temos, está 529 mil mortos no Brasil hoje. Qual é, né? Tirando os Estados Unidos e o Brasil. E por que que isso acontece? Porque não há uma decisão de eliminar os espaços opacos, que precisam de centro de saúde, de escola, que precisa de emprego e que precisa de tudo mais. Temos uns minutos, me diz o Rui. Então, vamos lá, né? 15% da população brasileira vacinada e milhões de casos. Então, quando vem uma pandemia e pega um país despreparado, tem que ter 500 mil mortos, não tem saída. Vamos lá. Então, eu tenho uma sequência agora de mapas que pode ir passando, Rui, por favor, que exibe o oposto daquilo, né? Isso aí é um núcleo lá da Unesp de monitoramento do coronavírus no Brasil primoroso, dirigido pelo querido colega Raul Guimarães. Eu trouxe aqui, em um mês, o que que acontece com a expansão do coronavírus no Brasil quando você tem esse tipo de formação territorial, de estrutura em termos de infraestrutura do território brasileiro. Aqui, abril de 2020 e o da direita, maio de 2020. Só agravou, só agravou. Vai lá, por favor. Depois eu vou mostrar o número de mortos. O número de mortos,
O Sudeste aumenta, porque é no Sudeste que está a maioria da população brasileira, São Paulo, sobretudo. A minha cidade, até anteontem, estava com todas as UTIs lotadas. Não é? E aqui à direita, para ter uma ideia, a proporção de domicílio com 6 moradores. Então, as condições de vida da população vai sempre coincidindo com os espaços opacos, ali onde o meio técnico-científico se rarefaz, e quando ele existe, é em escala, é em densidade baixíssima e nas grandes capitais. O interior ainda bastante abandonado no território brasileiro. Vamos lá. Para eu chegar rapidinho, mas eu não vou nem parar, né? Isso daí, conflito de terras indígenas, eu mostrei os índios, já o mapa, e aí onde tem conflito, é óbvio, até hoje, não foi ontem. Em São Paulo tem conflito ainda no Pico do Jaraguá, porque a especulação imobiliária está toda hora invadindo e ocupando os espaços urbanos. Não é uma coisa de 1500. Esse é o Brasil. Faz-se muito discurso do Brasil emergente, porque você tem que se mostrar melhor do que é para conseguir existir no concerto das nações. Não é? E compare com a distribuição da população brasileira. Os índios estão mais ali, naquela parte mais abandonada pela contemporaneidade. Né? Eu vou falar agora, pode passar, eu vou falar agora a última parte, estou entrando na importância do lugar, da constituição do lugar. Pode passar, por favor. Que é, para mim, o ponto de partida da discussão do futuro. E é pelo lugar que eu estive no SEI, e eu acho que o lugar, o SEI, ele possibilita hoje a criação de um lugar ímpar, que é a possibilidade de você discutir a demolição de fronteiras, sejam elas quais forem. E o caso da guarda, que eu fui visitar, a inexistência de alfândegas. Não é? Então, é um tesouro do século XXI, você em a mão. Aí está a definição do que é o lugar. O Milton conceitua como sendo o espaço do acontecer solidário. Essa flecha preta é a totalidade do mundo que chega no lugar e só existe a partir do lugar. Esse acontecer solidário é o sistema de ações. São as decisões políticas tomadas por tudo e por todos, pelas empresas e pela sociedade em geral, de querer usar o território e brigar por uma dada utilização do território, por um dado uso do território. Não é? E essas totalizações, essas modernizações, eu já disse, são sempre incompletas. Pode passar? Eu acho que pode, Rui, passar essas coisas todas, vá direto para as fotos, porque eu quero mostrar como é que essas seletividades acontecem. Depois, se os colegas que estão assistindo, eu acho que talvez o SEI, eu autorizo que essa apresentação possa ser distribuída para quem quiser. Agora, tem fotos ridículas. Eu tenho vergonha, como brasileira, de apresentar uma foto dessa da cidade de São Paulo hoje. Né? Isso aqui, a foto da esquerda. Aqui tem um muro, a favela de Paraisópolis, onde os casos de Covid-19 são contidos pela própria prática e vigilância da comunidade, e aqui o Morumbi. O cara constrói uma varanda gourmet, como ele chama, para fazer churrasco na varanda, só que ele tem que virar a varanda para o lado de cá, porque aqui em cima ele não precisa ver a favela. Quando ele vê a favela, ele vira. Isso é de um ridículo. Eu não sei como é que um formado em arquitetura tem coragem de fazer um projeto desse sendo brasileiro. Eu já disse isso para eles e digo em alto e bom tom para o mundo. Ou a universidade adquire ética nos seus trabalhos, ou como é que nós vamos fazer nós aqui do sul do mundo? Pode passar. Aqui à direita, então, é mais escandaloso, porque tem dois edifícios lá no fundo que eles viraram de tal modo essa casa gourmet para não olhar a favela que está no pé do edifício. A distribuição de favelas, que coincide, não é, com a baixa renda. Aqui as pessoas que ganham até um salário mínimo à direita e ali as distribuições de favela. Pode passar, por favor. São exibições do aqui a morte por Covid e vacinação. O centro de São Paulo, essa área clara, é onde moram os ricos. A periferia de São Paulo, como está no mapa anterior, mora aqui. Onde mora rico tem vacina e onde mora pobre não tem vacina. Simples assim. Apesar de termos
graças ao SUS é que não morreram mais pessoas no Brasil, porque o SUS tem uma capilaridade fantástica e devemos isso a um colega meu nordestino, conterrâneo como eu, lá de Sobral, a quem eu homenageio. Foi um grande... E outro colega aqui da Unicamp, fundadores do SUS. Vamos lá, por favor. Eu quero já ir para as conclusões, foi, porque senão eu vou tomar... Né? Tem fotos... isso aqui é lá perto da Favela da Fumaça, onde as crianças brincam com o rato. Eu não pus essa foto porque eu tenho vergonha, mas eu a tenho. Ou as paisagens contemporâneas brasileiras de favelas modernizadas, que não desabam, porque um segura o outro, e eles estão conseguindo já transformar tudo em alvenaria. Só que, de vez em quando elas estão localizadas em áreas mais no centro da cidade, tocam fogo, como essa aqui que pegou fogo outro dia em São Paulo. E aí morre. São aspectos da vida brasileira que a gente ouve falar, mas parece que já aconteceu. Não. E agora está acontecendo mais do que nunca, por motivos óbvios. Vamos lá, por favor. Eu vou falar um pouquinho rapidinho de Manaus, só pode passar rápido. Por que que Manaus teve o papel que teve na pandemia? Não ter oxigênio para tratar, né? E aquela Amazônia que vocês viram como é. Então, eu tenho aí as caracterizações do que eu penso e fico apavorada. Como é que não se ouve o grito do território? Eu estive em Manaus faz pouco tempo e Manaus é uma cidade paupérrima. Agora eles resolvem. Aí chega a enchente que tem todo ano, meu santo Deus. O Rio Negro faz assim todo ano. Não fazem nada. A Holanda resolveu os seus problemas e Manaus não faz nada. Mas por que que não faz nada? Porque tem uma indústria da maromba, de madeira. Enche, em 2 minutos eles constroem, pode passar a foto, um tanto de maromba. Maromba são aqueles caminhos sobre madeira que se constrói imediatamente. A especialidade, olha aqui. Isso é uma paisagem comum na Amazônia. As casas já são construídas sob pilotis, é uma arquitetura que o Brasil até gosta muito, inclusive o nosso querido Niemeyer usa e abusa, mas a maromba, ela aparece e ela fica. Constrói um ano e deixa, depois no outro ano amplia. Então, tem uma rede de marombas em estado de decomposição que vai sendo, que deve alimentar uma indústria madeireira, porque não é possível que o Brasil, com a arquitetura que tem, e com a escola de arquitetura que tem, não tem ainda resolvido o problema de inundação nas áreas inundáveis. Eu digo isso porque recentemente fui convidada a trabalhar num grupo de pesquisa lá no interior do Amazonas. Não tem. Vamos lá. Indo para o fim, Rui. Claro que se você correlaciona os meus mapas, você tem, de novo, as cheias, não é só na periferia de Manaus, é no centro de Manaus. Centro de Manaus tem maromba aqui, ó. Ponte de maromba, maromba por aqui, maromba por todo lado. Não sei se eu não tive tempo de fazer essa pesquisa, eu não estudo a Amazônia, mas falta planejamento urbano. E o planejamento é uma atitude política, não é técnica. Técnica é o urbanismo, o planejamento é político. E não se ensina planejamento urbano no Brasil, se ensina urbanismo. É uma outra luta a ser feita aqui. Mas eu digo isso há mais de 50 anos, como eu disse para o Darcy Ribeiro, eu sou derrotada. Então, eu sempre perdi, mas eu estou do lado bom, felizmente. Né? Mais 3 minutos. Vai lá, Rui, para as conclusões finais. A partir do lugar, nós temos, então, a posse pode passar. Aqui, mais marombas, ó, vocês vão ver depois. Tem especialistas em construção de maromba, funcionário marombeiro. E aqui, claro, uma região desprovida, muito vigiada de fora, mas não pelos brasileiros, e toda qualquer desgraça acontece aí. Vai lá, por favor, para eu poder me despedir, mostrando a, né, por que, como geógrafa, eu posso dizer isso, porque eu considero a geografia uma ciência do movimento, eu acredito na dinâmica dos lugares, porque eu acho que a nova racionalidade do mundo é a racionalidade política, não é mais econômica. A economia poderá dar-se desde que a política permita. Então, o papo é outro, e a geografia é uma ciência política. E eu queria que vocês, então, para concluir, realmente eu não podia deixar de trazer por que o Brasil está como está. Aí são as eleições presidenciais de 2018, o que está em amarelo são os votos do Bolsonaro,
presidente Bolsonaro, com perdão da má palavra, e em vermelho o segundo colocado, que é o meu ilustre colega uspiano, que foi prefeito de São Paulo, ministro da Educação, Fernando Haddad. Né? Então, vocês vejam, lá onde o agronegócio vige, amarelinho, onde a pobreza está, nos espaços opacos, ainda há esperança, não é? E são diferenças que não foram tão substanciais. Pode passar, Rui, por favor. Eu estou deixando isso porque eu acho que é uma reflexão que nós, que lutamos aqui ainda na luta contra o fascismo, na resistência democrática, né, Zé da Silva? Nós precisamos pensar, né? América Latina e o Brasil são dois continentes que estão encarando hoje, de frente, o Equador, a Bolívia, o Peru, o Brasil, o Uruguai, a Argentina. Nós estamos tentando encarar o Brasil na maior desgraça contemporânea, mas nós estamos ainda organizados para enfrentar o fascismo. Hoje, hoje. Né? E eu vejo isso com muita esperança. Quando eu olho do lado, aqui pela Cordilheira dos Andes, o Chile, a Bolívia, eu acho que nós temos esperança. Mas nada no mundo se resolve mais a partir do eu sozinho. O mundo, de fato, hoje é global. Então, se nós... Por isso a importância do SEI, o Jacinto, de possibilitar a reunião de pessoas que têm um pensamento mais avançado e que topem discutir fronteiras contemporaneamente. E o Brasil precisa despertar por esse tema. A geografia precisa se despertar por esse tema e criar disciplinas nos cursos para isso. Vamos lá? E, finalmente, mesmo para encerrar e fazer uma louvação à dinâmica dos lugares, eu trago aqui a possibilidade de constituição dos lugares, ou seja, de espaços de interesse e de aconteceres solidários, que as empresas, nas suas reuniões de diretoria, sabem fazer muito bem, mas que o povo também sabe fazer muito bem e ocupar aquilo que é seu, o espaço público, e usar o território em nome da democracia. O uso do território é um processo político, e o território e a nação só se usa quando nós adquirimos o direito pleno de usar. Então, através da constituição dos lugares, que não é sinônimo de localidade, a Guarda é uma localidade, cheia de lugares, como estamos esse agora, dentro do SEI constituindo. Este espaço do acontecer solidário, onde a política se faz, a esperança renasce, pois é só assim que o grito do território é ouvido. Eu agradeço a todas e todas. Cortei. A minha apresentação tinha 95 slides. Eu consegui botar 40 e, mesmo assim, abusei da tolerância dos meus colegas do Centro de Estudos. Muito obrigada. Muito obrigado, Maria Adélia. Excelente, como sempre. Agradecer em termos pessoais, mas também em nome do Centro de Estudos Ibéricos. É sempre reconfortante ouvir a professora Maria Adélia, sobretudo pela esperança que traz a um futuro que se espera melhor. Obrigado pela riqueza da informação que nos deu, pelo retrato gritante e impressionante do Brasil e um estímulo a fazermos outra geografia que seja mais assertiva e que seja